que a gente não vai fazer isso porque é ruim. É mais ruim. Não. Se você quiser, ó, você pode pegar e tirar essas coisas daqui. Vai entrar o carro daqui, ó. Entra aí dentro. Aquele portão, tirar ele por quê? Não pode. Então, deixa assim mesmo, que aí fica melhor. Assim do que fazer isso, que aí precisa tirar tudo isso daqui, você entrar com outro carro aqui. E aqui, ó, cabe mais dois carros. Se for carro pequeno, cabe três. Aqui lá. E aqui, cabe três carros. Três? É grande, né? É grande. Então, aí essas caixas que tá aí, ó, muda elas de lugar. Muda não. Ah, é, tem que mudar. Tem que mudar. Deixa elas lá mesmo, do jeito que tá lá, assim, e ver se a gente consegue tirar essa parede aí, ó, cortar ela lá assim, assim. Para não tirar aquela coisa de lá. E aí essa caixa aqui, ó, aí muda para cá. Ó. Muda aqui nessa parede. Vem de lá, muda aqui. Escuta, o rapaz que explicou para você, se tem tomada aqui 220, aqui é 220 e lá? 110. As duas? As três, todas. Hã? Tudo 110. Por que ele pôs duas aqui? Oi? E por que ele pôs duas? Pra não pesar, não sobrecarregar. Precisa ligar duas coisas, uma em cada. Ah, tá. Então, e aí tem duas, e lá tem duas também, né? É. Uma. Duas. Ah, isso aí tá. E pega essa coisa aqui. Pega, chama ele, né? Ah. Ele pega e muda pro lado de cá. Você já acertou também? A gente tá vendo ainda. Tá vendo. Ah, ele tá vendo? É, vamos continuar. Tem mais coisa pra fazer. Ele vai vir mudar o poste aí. Porque ali no poste tem um serviço que é pra ser feito urgente. Ele já até acionou a CPFL. Comprou tudo o material, tá lá em casa. Pra fazer aqui. Ah, é? Se não fizer esse serviço, pode estourar o relógio ali na frente. Tá correndo risco. É. Entendeu? Ele já...